Olá! Nesse vídeo vamos conversar um pouco sobre o atual momento que estamos passando, né? E como o uso do álcool gel aumentou devido a tudo isso que está acontecendo, né? Além disso, o uso de máscara, nós estamos tendo que nos adequar agora para a utilização de máscara e por muito tempo. E esses dois fatores, tanto o aumento do uso do álcool gel quanto da máscara, ele causa danos à nossa pele. Então, por isso a Galena trouxe esse conceito de proteção além do álcool gel. E nesse conceito, vamos conversar um pouco sobre ativos que vão trazer, então, essa proteção, vão trazer a saúde da nossa pele e vamos aplicar ele em algumas formulações e como a farmácia pode trabalhar com esse conceito nesse momento. A formulação que vamos mostrar nesse vídeo, ela pode ser aplicada tanto para as mãos, né, que é onde a gente usa mais o álcool gel, quanto para a região do rosto, onde a gente tem a exposição com a máscara, né? E nela a gente vai então trabalhar com três ativos e como cada ativo vai ser aplicado e qual a ação e função dele na pele. Para essa formulação, então, nós escolhemos a base de xalifim. Então, a gente escolheu o xalifim por ele ser hipoalergênico e ele aguentar altas cargas de ativos e ele é muito estável. Então, para essa fórmula, a gente colocou aqui dois ativos. O primeiro deles é o turmeriazem. O turmeriazem, ele é um ativo que vem das células-tronco, né, as células totipotentes da cúrcuma, e ele vai ter ação principalmente anti-inflamatória. Quando nós estamos expondo, então, constantemente a nossa mão a fatores como álcool gel ou sabonete, que são os tensoativos, a nossa mão fica realmente muito inflamada, ela fica machucada. Então, o turmeriazem, ele vai ter essa ação de melhora, então, da inflamação. Ele tem estudos como anti-alérgicos também, para você utilizar ele e melhorar, então, a saúde e a aparência das nossas mãos. Ele só vai ter essa coloração devido por ser um extrato da cúrcuma mesmo, mas ele não tem problema de manchar a pele, nem nada do tipo. O segundo ativo que a gente adicionou aqui, então, é o Face Biome. O objetivo de a gente aplicar o álcool gel e os sabonetes é a gente limpar, né, tirar todos os micro-organismos que estão presentes na nossa pele. Só que nós temos micro-organismos, bactérias, que são benéficas para a pele. E quando a gente aplica o álcool gel, ele retira tudo. E isso faz com que nossa pele fique exposta. Nós precisamos dessa camada protetora, onde nós chamamos de microbioma. Nosso microbioma da pele, ele é uma proteção, é a terceira camada da pele. Então nós precisamos dessas bactérias boas. E quando a gente aplica álcool gel constantemente, não conseguimos recuperar essa nossa microbiota. Então o Face Biome, ele vai agir como um prebiótico para a pele. Ele vai ser a comida, né? O substrato das bactérias boas, onde só as bactérias boas. Além disso, ele funciona também como um probiótico like, onde ele tem as mesmas ações das bactérias boas na pele. Ele vai ajudar na função de barreira, vai ajudar com proteínas que mantêm a nossa pele coesa. Então ele é um outro ativo que vai funcionar para aplicação tanto nas nossas mãos, que vão estar expostas, quanto no nosso rosto. Por último, nós temos aqui a aveia coloidal. A aveia coloidal, ela é essencial quando você pensa em dermatite, em pele inflamada, em pele seca, ressecada, né? Porque quando a gente aplica muito álcool gel, nossa pele perde água. A aveia coloidal, ela é essencial para isso. Ela vai ter ação, então, anti-inflamatória, antioxidante e, principalmente, hidratante. Ela vai dar para nossa pele essa camada, vai recuperar a saúde da pele. E nós podemos aplicar, então, para formulações, tanto para cremes para as mãos, quanto para o rosto. Ela tem até alguns estudos mostrando a ação dela em banhos para bebê, dermatite de contato, que é o que realmente causa quando nós utilizamos álcool gel e tensoativos na nossa pele. Por ela se tratar de um pó, é sempre ideal dispersarem ela antes em propileno ou em glicerina para ficar mais fácil a manipulação. Então eu vou dispersar ela um pouco em glicerina. Normalmente a gente coloca de 1 para 2, tá? 1% de aveia coloidal para 2% de glicerina ou de propileno glicol. Aí aqui a gente vai fazer uma pastinha então com ela para adicionar na formulação final. Então a gente vai adicionar na base essa pastinha feita com aveia coloidal. E aqui então os outros ativos, que é o turmeriazem e o Face Biome, para complementar a fórmula. Então agora é só homogenizar.
que ela vai ficar, então, a fórmula final para um creme de mão, para um creme de rosto. Um outro ativo que a gente pode adicionar também, pensando na parte de hidratação da pele, porque a pele realmente fica muito ressecada com esse uso da máscara, com o uso do álcool gel, é o Nicol VB6IP. Ele é a vitamina B6, onde ele vai até ação na filagrina. É um precursor dos fatores naturais de hidratação da pele. Então a gente pode complementar tanto nessa formulação, quanto, por exemplo, nas gotinhas de Vital Drops, que a gente tem aqui o vídeo falando delas para vocês. Então a gente pode complementar essa formulação tanto com o VB6IP direto aqui, ou como gotinhas também para aplicar no rosto ou nas mãos. Excelente sugestão para as farmácias trabalharem com os ativos de alta tecnologia e que vão trazer o resultado que os clientes procuram.